I feel like I linger. Linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Esses tapetes que não são pintados, são tecidos à mão por crianças e mulheres. Isso não é pintura, isso é um tecido. E absurda a quantidade de tapetes nesse estilo, eu tô assim, enlouquecida. We're gonna take back everything and lose it all. Lose.